Olá, meus amigos, eu tô com essa moto aqui e ela ultimamente vem apresentando barulho no motor e a moto não tá aceitando aceleragem. Aí eu vou ligar ela aqui e se alguém entender mais ou menos nessa área aí, puder pelo menos assim, dar opinião do que pode ser. O motorzinho tá com 77 mil rodados. Não tá dando pra ver, mas tá com 77 rodado original. Aí eu vou ligar ela aqui. Botar ruim pra pegar, pera aí. E ela morre. Entendeu? Não aceita aceleragem. E se deixar de lenta, ela morre. Creio eu que parte de injeção não seja, porque o motor tá fazendo muito barulho, entendeu? Aí quem puder dar opinião aí, que já passou por isso aí, eu agradeço. Falou.